foi uma noite feliz pelo fato de ser o primeiro gol, um gol especial no clássico. Espero que seja o primeiro de muitos, agradeço o carinho de todos que eu venho recebendo, a torcida, amigos, familiares, o pessoal do clube, diretoria, comissão, jogadores, enfim, todo mundo. Agora a gente manter focado para a gente conquistar o nosso objetivo.